Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula de computação gráfica 3D aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Kaspar e no vídeo de hoje nós vamos aprender a modelar uma marreta utilizando o programa Autodesk 3ds Max. A técnica que nós vamos aplicar aqui hoje foi uma técnica que nós utilizamos no vídeo anterior, onde nós aprendemos a modelar um ralinho de metal. Então, se você não viu o vídeo anterior, dê uma olhada. Inclusive, nessa aula anterior, eu expliquei para vocês que essa técnica que nós vamos utilizar hoje, chamada de simetria, pode ser utilizada para criar qualquer modelo 3D. Então, hoje nós vamos mais uma vez comprovar aqui que essa técnica é muito útil para modelagem. Antes de começarmos esse vídeo, eu já quero fazer aquele convite especial para você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal. Então, já aproveita para se inscrever, ativar as notificações e também deixar aquele apoio através do seu like e do compartilhamento desse vídeo lá nas suas redes sociais. E vamos já começar a nossa videoaula sem mais delongas, aprendendo como modelar uma marreta no 3ds Max. Bom, eu já separei aqui as referências para vocês. Se vocês quiserem utilizar as mesmas referências, eu vou deixar disponível lá no nosso site. E você também pode ir lá no navegador, no Google Imagens, e pesquisar o termo marreta, que você vai encontrar exatamente essas marretas e também outros modelos, né? Então, vocês podem utilizar aí até a mesma técnica dessa videoaula para criar uma marreta diferente, tá? Voltando aqui no 3ds Max, vamos começar então a parte de modelagem. A primeira coisa que eu preciso identificar aqui é a forma primitiva mais básica possível desse modelo. E eu consigo ver aqui, nessa marreta, um retângulo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas tem aqui basicamente um retângulo. Então, tem aqui uma linha, outra linha, outra linha. E aqui vai formar um retângulo primitivo, né? Nesse retângulo também, nessa ponta desse retângulo, eu tenho um chanfro, que vai criar aqui 8 lados no meu objeto. Então, chanfrando essa linha aqui, eu percebo que nós vamos ter esse lado, essa quina aqui, né? Basicamente, o meu modelo então tem 4 lados e na ponta ele vai ter 8 lados. Essas informações já são suficientes, né, para a gente poder começar a modelagem. Então, vamos vir aqui na perspectiva agora e eu vou criar um box comum. Então, vamos criar aqui um box simples. Vamos criar esse box aqui mais ou menos na mesma proporção visual aqui da nossa referência. A altura e a largura eu vou deixar iguais, então vamos deixar aqui 30 cm de largura por 30 cm de altura. Isso aqui é claro que uma marreta não chega a ter 30 cm, tá? Mas eu estou utilizando apenas proporções, não estou referenciando agora o tamanho do modelo. Isso pode ser feito lá no final, caso haja necessidade de exportar o modelo para outro programa, tá? Shift J para tirar essa marcação, botão F4 para visualizar o wireframe. E agora vamos centralizar esse ponto pivô que está aqui na base. Então, eu quero colocar ela bem aqui em cima. Vamos vir aqui no painel Hierarquia, Effect Pivô Only, Center to Object, para centralizar o pivô. Isso aqui é importante para a simetria do modelo, porque nós vamos precisar de usar a simetria daqui a pouquinho e deixar o eixo central aqui no objeto. Vai ajudar bastante na hora da simetria, tá? Bom, podemos sair aqui da edição do pivô. E agora vamos começar a parte da modelagem. Então, vou aplicar primeiro aqui o modificador Edit Poly a esse objeto. Aplicamos aqui o Edit Poly, vou fazer um connect central nele. Então, para fazer esse connect é só selecionar e aplicar o atalho Ctrl Shift E ou simplesmente clicar aqui no botão Connect, logo aqui abaixo, para conectar, né? Agora eu vou fazer mais um connect aqui nessa linha e depois disso vamos selecionar essas 4 linhas aqui em volta e vamos aplicar um chanfro. Então, vamos aqui em Chamfer, Chamfer Settings, vamos aumentar o valor do chanfro e vamos tirar aqui esse segmento, vamos deixar em zero, tá? Então, temos aqui a forma inicial, começando a aparecer aqui já a nossa marreta, né? Vamos clicar em OK para confirmar. Selecionamos as edges da ponta também, pressionando o botão Ctrl e depois o Alt para tirar a seleção. E fazemos aqui mais um chanfro. Então, chanframos essa quina. Vou deixar um chanfro aqui bem pequeno, levando em consideração a proporção que nós temos aqui na imagem, mais ou menos, né? Então, isso aqui já está bom. Clicamos em OK para poder confirmar.
Esses pontinhos de vértex aqui também vamos ter que uni-los. Então vamos selecionar todos os pontos, botão F3, selecionamos os pontos e aplicamos um connect entre eles. Então isso aqui já vai fazer a topologia base do nosso modelo. Agora eu vou selecionar todos esses pontos e vou puxar um pouquinho mais para frente, né? Lembrando que a proporção do modelo é basicamente aqui igual, o centro é igual à ponta, né? Se eu considerasse que essas partes aqui têm, sei lá, 3x3 centímetros, aqui também teria 3x3, tá? Só para a gente poder falar de proporção desse modelo. Bom, feito essas considerações, vamos apertar o botão F3 aqui e voltar ao nosso modelo inicial, né? Agora eu já vou começar a trabalhar com a simetria. Então vamos lá no modificador Symmetry, lá na letra S. Aplicamos a simetria por padrão no eixo Z, depois no eixo Y. Vamos fazer um flip aqui no eixo Y e depois no eixo X também. Então temos aqui a simetria desse modelo. Agora eu vou aplicar mais um Edit Poly a esse objeto. Vamos selecionar essa parte de cima aqui por completo. Então vou pressionar o botão Ctrl para selecionar toda essa área. Fazemos aqui um Inset para poder inserir essa superfície e agora reduzimos através do escalonamento. Vou deixar aqui um pouquinho menor, tá? Isso aqui será esse buraco que tem logo aqui acima da marreta. Então faço aqui mais ou menos acompanhando a proporção também dessa quina aqui, ou da borda, né? Vamos arredondar um pouquinho mais também essa topologia. Então vou fazer aqui um distanciamento um pouquinho maior. Aqui está bom. Nesses quatro pontos aqui também vou deixá-los mais distribuídos. Perfeito. E agora, mais uma vez, com esses polígonos selecionados, vamos puxar isso aqui na direção Z, pressionando sempre o botão Shift aqui para fazer as extrusões, tá? Agora que eu tenho essa forma, eu posso deletar o restante do modelo. Eu vou fazer aqui essa seleção por completo. Aqui, inclusive, eu vou fazer aqui uma linha. Vamos fazer um ring primeiro, depois um connect. Vou deixar essa linha aqui mais abaixo. Agora sim, selecionamos essa parte de baixo e deletamos. E depois vamos selecionar esse lado aqui também, vamos deletar. Por que que eu estou fazendo isso? Porque esse único pedaço aqui já vai representar a nossa simetria, tá? Então, isso aqui eu já posso simetrizar esse modelo e criar a marreta por completo. Bom, agora eu vou aplicar mais uma vez a simetria. Eu poderia até copiar aquela, mas eu vou aplicar aqui diretamente para a gente poder treinar, né? Então fazemos aqui a simetria do modelo, temos essa forma aqui. Se eu aplicar o modificador de suavização, que nós conhecemos, nós vimos inclusive na aula anterior, que é o Open Subdivision, nós vamos ter esse resultado, tá? Nós vamos ter uma marreta aqui bem suavizada. Também eu percebo aqui pela topologia que nós temos uma malha aqui que tem mais de 4 lados, que é chamada N-gon. Então, para a gente poder fechar isso aqui, eu vou fazer uma conexão, inclusive vou tirar esse triângulo daqui. Então vamos vir aqui no nosso Edit Poly, fazemos um Ring, depois um Connect, em seguida fazemos mais um connect nesse ponto aqui. E aqui eu posso puxar na direção Y, para deixar isso aqui mais quadradinho, né? Com a topologia mais quadrada. Agora aplicamos a simetria novamente, o Open Subdivision. Tudo correto até aqui, né? Nós precisamos agora enrijecer essas quinas. E para fazer isso, volta aqui no meu fragmento da simetria. Selecionamos agora todas as quinas que eu quero enrijecer. Então faço aqui um duplo clique pressionando o botão Ctrl. Aqui também vamos selecionar essas quinas e essa quina aqui também. Essa quina aqui de cima eu também vou selecioná-la. Aqui está bom. Aqui eu não sei se há necessidade, mas eu vou selecionar essas duas pontas aqui também. E vamos também selecionar essa quina, tá? Todas essas edges aqui que representam quinas duras, né, ou quinas mais retas, nós vamos selecionar. Depois de selecionar todas elas, vamos aplicar o crease, que é um reforço dessas edges. Vamos colocar aqui o crease em 1 e vamos aplicar mais uma vez a simetria e depois o Open Subdivision. Agora temos essa forma. O nosso Open Subdivision só tem uma interação. Vamos colocar 3 interações para ele e vejam que temos agora sim a forma da nossa marreta.
Falta criar aqui essa parte do cabo, né? Então, para poder criar esse cabo, eu vou vir aqui acima da simetria, vou aplicar mais um Edit Poly logo aqui acima. Nesse caso aqui, eu vou aplicar só o modificador Edit Poly. Selecionamos essa parte de dentro aqui com duplo clique. Ctrl Polygon para selecionar todos esses polígonos. Vou reduzir aqui um pouquinho para ficar mais proporcional lá ao nosso modelo, né? E agora eu vou aproveitar essa própria seleção para criar uma cópia, pressionando o botão Ctrl Shift. Então criamos aqui uma cópia desse objeto, vou chamar de cabo, para já saber aqui que será o cabo da nossa marreta, né? Agora vou tirar essa borda aqui, vou remover uma das bordas. Selecionamos o elemento por completo e fazemos um flip, para inverter a malha aqui para fora, para ficar direitinho, né? E agora vamos fazer essa ponta de cima aqui do cabo. Então, para fazer essa ponta, é só fazer uma extrusão, mais uma extrusão e escalonar. Fazemos aqui mais uma extrusão pressionando o botão Shift. E depois fazemos um cap. Nessa topologia, para podermos fechar, eu vou fazer aqui um connect entre esses dois pontinhos. Fazemos aqui mais um connect e mais um connect. E depois eu faço aqui com a ferramenta Cut o recorte entre esses dois pontinhos de vertex. Mais uma vez também vamos utilizar a simetria para o nosso modelo. Então eu vou pegar aqui essa borda, vou puxar mais para baixo. Aplicamos a simetria no eixo Z desse modelo. Então temos a simetria aqui dos dois lados do cabo. Vamos aplicar mais um Edit Poly ao nosso modelo. Selecionamos o elemento e ajustamos a altura para que ele fique dentro aqui da marreta certinho. Aqui na parte do cabo também cabem algumas alterações, tá? Vocês podem fazer aqui mais ou menos essa pequena ondulação que acontece no cabo, quase imperceptível, mas isso aqui é para melhorar a pega, né? Onde a mão segura ali na parte do cabo, então nós vamos ter um relevo, né? Muito bem, então vou deixar o cabo aqui um pouquinho maior, levando sempre em consideração a proporção. Se eu tenho aqui uma altura dessa marreta, vou fazer mais ou menos aqui, o cabo ele teria aproximadamente 3 vezes ou 4 vezes a altura da marreta, tá? Então, de olho, eu acho que é mais ou menos isso aqui. Vou fazer aqui mais um connect nessa região, descemos um pouquinho, fazemos mais um connect, subimos, fazemos mais um connect aqui e mais um connect nessa região aqui, tá? Mais ou menos aqui tá bom. Selecionamos as edges e centralizamos o nosso eixo e vou fazer aqui um select and scale, centralizado também, né? Para ficar melhor. E aqui já vai fazer esse efeito aqui da pega da mão, né? Mais ou menos nessa área. Bom, podemos aplicar o mesmo Open Subdivision, pego aqui através de uma cópia e colamos nesse modelo aqui através de um Past Instance. Toda vez que eu ativar o Open Subdivision em um objeto agora, o outro também vai ativar, porque é uma instância, tá? Bom, aparentemente está tudo ok, vou fazer só uma última verificação para ver se esse modelo possui crease, já que eu copiei ele do modelo anterior, né? E vejam que aqui está zerado, então está certinho, não tem crease. Podemos ativar o Open Subdivision e a nossa marreta está pronta. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais essas dicas sobre modelagem 3D. Se você gostou, já aproveita para se inscrever no nosso canal para receber os próximos vídeos, né? É importante que para isso você ative o sininho da notificação. E também, é claro, deixa aquele apoio para a gente através do seu like e do compartilhamento desse vídeo lá nas suas redes sociais. No mais, eu vou deixar um grande abraço a todos e bons estudos!